Bom, aqui a gente vai ouvir os nossos irmãos, as nossas irmãs. O nosso irmão, ele confirmou que aqui no Brasil, a cada 7 horas, morrem 2 mulheres por serem... Mulheres, simplesmente o crime de feminicídio. E esse número feminicídio. Esse número é subnotificado. Esse número não corresponde à realidade. Porque normalmente se abafa o caso, os fatos de mulheres assassinadas é sempre jogado para debaixo do tapete. Nunca é investigado, nunca é de todo investigado. As famílias têm vergonha, os assassinos são protegidos por um sistema machista e as próprias mulheres não investigam os casos por conta disso. É, infelizmente, a gente ter isso e ouvir essas palavras em relação à mulher aqui no Brasil. E a gente pede que Allah subhanahu wa ta'ala, ele mostre a verdade aqui para que as mulheres não sofram tanto, né? 2 mulheres a cada 7 horas é muita mulher para morrer por causa de ser. Isso é o número notificado. Notificado, o que não é notificado é bem mais do que isso. Subhanallah. Nossa irmã. Salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bom dia a todos os irmãos. Eu, como estudante, estudei agora no quarto, terceiro período, o sistema político islâmico. Eu me emocionei quando eu estudei, porque hoje nós não temos a tal prática de Omar, que ele disse que no governo dele. Me chamou muita atenção, que ele não poderia dormir enquanto ele visse algum irmão dele no céu. Não foi isso? Sim. E o que eu vejo hoje na prática islâmica, dentro da mesquita, é a minha pergunta. Por que não fazemos mais estudo para casais islâmicos preparatório para noivo? Porque nós somos brasileiros, nós vem, a gente vem do. A maioria de nós vem do cristianismo, no qual prega a submissão total, né? Onde nós convivemos numa sociedade brasileira machista, inclusive Pernambuco é um dos países, um dos estados que mais mata a mulher. Né? Então, fazendo isso também é meu questionamento, que eu acho que a gente deveria investir nos casais. Explicar, porque muitos irmãos, ele entra no Islã, mas ele ainda tem aquele pensamento machista. E a mulher, por sua vez, é que eu escuto que eu trabalho com mulheres, tanto cristã como mulher muçulmana. Ela nunca quer saber do direito dela, ela só fica assim, qual é o dever da mulher? Qual é o dever da mulher? Qual é o dever? Porque a mulher abre o olho e procura saber do teu direito. Os deveres, é como a gente falou ontem, desde que a gente nasce aqui no Brasil, a gente já sabe todos os nossos deveres, mas ninguém explica o nosso direito. E a gente vem repetindo isso dentro da mesquita, dentro da UMA. E a minha pergunta também é, qual é a sugestão? Nós temos alguns muçulmanos no Brasil inteiro, donos de empresas, donos, principalmente agora moram no polo industrial. Tem muitos muçulmanos que são donos dos polos industriais onde eu moro. Mas por que este muçulmano não dá um emprego para a irmã dele que usa hijab? Por quê? É um questionamento que eu estou fazendo e uma observação. Né? Muitas mulheres, ela tem que tirar o hijab para ter um emprego. No entanto, eu não vejo que os nossos irmãos que são empresários, que têm essa possibilidade de dar um emprego para aquela irmã, ele não dá. No entanto, também assim, eu estou falando quanto uma de Pernambuco, em trabalho que eu estou desenvolvendo há 2 anos atrás com mulheres. Durante a pandemia, muitas mulheres estavam passando necessidade. E não houve uma preocupação da UMA com aquelas mulheres. Então, precisou as mulheres pedir uma reunião administrativa para praticamente jogar na cara da UMA, desculpa a palavra, e dizer suas irmãs estão sofrendo, suas irmãs estão precisando disso daquilo. Então, assim, o que será que aconteceu?
aconteceu que esse sistema político tão belo, tão perfeito que Deus deixou para nós e a gente esqueceu? O que é que falta? Eu penso eu que falta conhecimento, estudo e alguns irmãos que são empresários têm a boa vontade de olhar com mais amor e caridade para nossas irmãs. Sim. Eu agradeço a irmã e a colocação dela, colocação e perguntas ao mesmo tempo, né? Ela leu sobre o sistema político de Omar, e nós sempre falamos, o Islã ele vem no sistema político, financeiro, social, em geral, ele é completo, em todos os sentidos. Em relação a isso, nós precisamos nos organizar a mais. E nós temos que saber uma questão importante, que não é todo muçulmano que você fala, fulano é muçulmano, ele tem que seguir 100%, certo? É ele seguir 100%, mas não todos seguem 100%. Então, uma pessoa que às vezes ele não dá o apoio e ele tem condições de apoiar, ou uma pessoa que pode prejudicar a esposa e ele é um muçulmano, e você fala, ah, mas o fulano é muçulmano e ele fez isso e aquilo. Isso significa que ele não conhece a religião ou não coloca em prática a religião. E também aquele empresário que é muçulmano, que ele tem que dar para as irmãs com hijab o lugar para elas trabalharem. Também o certo, se ele tiver condições e se ele tiver um lugar, é dar a prioridade para a irmã que tem o hijab. Agora, por que ele não dá? É isso que nós falamos. Falta conhecimento para nós, além do conhecimento colocar em prática isso, essas questões. A questão também da irmã, quando ela falou sobre algumas irmãs que passaram necessidades ou que continuam passando necessidades. Nós sabemos, no Brasil inteiro, no mundo inteiro. Isso precisa de uma organização. Organização como? Em cada local, tipo aqui em Itabaianinha, a irmã que é de Recife. Em Recife, tá, nós deveremos ter uma sociedade com a pessoa que dirige ali e todas as nossas questões sejam escritas e debatidas e depois mandar para as instituições. Com certeza ninguém irá falar que não vamos ajudar. Agora, pessoalmente, às vezes uma pessoa te liga ou uma pessoa fala, olha, o fulano tá precisando. Individualmente, não há uma instituição que vai atender. Então isso precisa ser através de diretorias da instituição, da liderança, ela passar isso para frente. Eu acho que passando isso para frente, com certeza, os nossos irmãos muçulmanos em vários lugares, eles são pessoas que esperam, às vezes, você falar, o fulano está precisando, ele tira na hora e já te ajuda. Porque ele não mede esforços, mesmo se ele tiver somente aquilo na mão dele, ele ajuda, porque ele sabe que a recompensa dele, que Deus ordenou dentro do Alcorão Sagrado, ordena ele ajudar. Então não precisa, às vezes tem pessoas que falam, ah, eles ajudam porque são ricos. Não, não é necessário. Como nós tínhamos falado, e o Sheikh Ahmed ontem, ele deu um grande exemplo que o profeta Muhammad SAW, ele disse que um dirham, ele é valorizado mais do que 100 mil dirham. Por quê? Esse dirham, ele tem, a pessoa tem dois dirham, dois reais. De repente ele deu um real e deixou com ele o outro um. Então ele dividiu a sua riqueza com os irmãos. E assim que acontece, às vezes eu tenho 100 reais, tá, mas tem um irmão precisando, eu divido esses 100 reais, eu tiro 50 e dou para o meu irmão e permaneço com 50 para me viver, mesmo que vai fazer algumas faltas, mas pelo menos eu soube que eu pratiquei, coloquei em prática uma ordem de Deus em cima disso. E nós temos muitas histórias sobre essas questões. Então aí nós precisamos nos organizar a mais. Precisamos comparecer mais nas casas de Deus, nas mesquitas. A casa de Deus, ela é o local onde você adquire o seu conhecimento. Os casais precisam também vir mais na casa de Deus. Nós sabemos que temos problemas aí de casais. Se você perguntar para eles, você reza? Ele fala, não. E você reza? Não, é pouco, de vez em quando. Você recita o Alcorão? Nem sei ler o Alcorão. Você sabe alguma coisa do Islã? É muito pouco. O que você sabe do Islã? Eu sei que eu sou muçulmano. É com certeza que você vai sofrer. Com certeza que você vai ter intrigas. Com certeza que você vai ter problemas no seu casamento, no seu lar, na sua família. Por quê? Você não está sabendo sobre as leis que te protegem. Protege a sua família, protege o seu esposo, protege a sua esposa.
Essas leis, quando você adquire, que você tem o conhecimento delas, que você coloca, aplica na sua vida, com certeza a sua vida vai mudar 70%, 80%, 90%. Agora, quando a pessoa está afastada, ele quer o quê? Ele quer que a situação dele seja 100%? Com certeza não vai ser. Então, onde que nós deveríamos adquirir? Na casa de Deus, na mesquita. Nós temos, graças a Deus, os sheiks. Se não tiver um sheik em algumas mesquitas, tem as pessoas adequadas. Hoje vocês podem pedir até. Nós estamos à disposição. Sempre eu falo para os irmãos em qualquer lugar, que se tiverem em alguma sociedade, alguma comunidade, algum lugar que tiver alguns muçulmanos que se reúnem e tal, nós somos expostos a vir até eles, ficar com eles 2-3 dias para ensiná-los a religião, ou trazê-los até a gente em São Paulo para ensiná-los também a religião, para ensiná-los aquilo que eles precisam, para termos esse contato, para vermos os problemas deles. É um dever de todo muçulmano fazer isso, se preocupar com outro muçulmano, porque o profeta Muhammad, que a paz seja com ele, ele disse: não é dos nossos aquele que não amar para o seu irmão aquilo que ele ama para si mesmo. Você tem que amar para o seu irmão e gostar para o seu irmão e desejar para o seu irmão aquilo que você deseja para si mesmo. Então nós precisaremos de mais união, precisaremos de mais contato entre nós, precisaremos que cada um saiba o seu lugar, precisaremos se esforçar um pouco para seguir, para pegar, adquirir o conhecimento, para colocar esse conhecimento em prática. Inshallah, nós teremos aquilo que nós desejaremos, inshallah. Wa alaikum assalam. Eu queria perguntar uma coisa dentro do direito da mulher, dentro do Islã mesmo. Eu também trabalho com mulheres, só que eu trabalho com mulheres não muçulmanas, né? Certo. E se tratando da pessoa do meu trabalho fora do Islã. E trabalho muito com isso, com violência doméstica. Eu trabalho com mulheres que sofrem violência doméstica, então eu me sinto muito prazer em estar aqui e comentar com essas mulheres. Quando eu vejo essas mulheres falando da questão da violência, na minha mente, né, até me entendendo que a mulher que é muçulmana, um homem que é muçulmano, ele não iria praticar isso com essa mulher dele. Mas infelizmente a gente às vezes ainda vê o caso, né? É um caso que eu falei. Mas a minha questão é, eu, como eu vivo com mulheres, diferentes situações, eu tenho autonomia de correr atrás de cesta básica, de correr atrás de um advogado, de correr atrás de um assistente social, de pessoas, para aquele grupo de mulheres que eu trabalho. Dentro do Islã, quando eu vejo um grupo de mulheres muçulmanas que precisam de uma assistência, e eu tenho autonomia, aí é quando vem o meu questionamento, eu tenho essa autonomia dentro da comunidade muçulmana, de tomar todas as providências sem eu precisar passar pelo crivo dos homens, do muçulmano, do homem, ou do líder, do chefe, ou do chefe da mesquita. Porque assim, as pessoas dizem, ah, mas você não pode fazer isso, você não pode fazer isso, você não pode fazer isso, porque primeiro você tem que falar com o homem, primeiro tem que ver o ciclano. Esse gente, mas se fulano nesse ciclano não toma essa atitude, eu não posso ficar esperando. Aí, quer dizer, eu como mulher muçulmana, eu sabendo o direito que aquela mulher tem, e o meu direito também, eu tenho que aguardar, porque eu tenho que aguardar uma autorização de um homem para poder tomar aquelas providências. E quantas vezes você toma essa providência, você às vezes é tida como uma pessoa que é rebelde, a pessoa que é causa polêmica. Mas quando a gente questiona o seguinte, sim, então por que você não tomou a providência? Então por que você não foi lá resolver? Então por que você não foi na casa daquela irmã, ver a situação dela, ver o que ela está passando, como ela fala para a gente, por que ela não falou aqui? E quando você tomou conhecimento, por que você, homem, não foi lá socorrer essa irmã? Então não pode dizer que eu sou polêmico ou que eu sou rebelde, porque eu tomei essa atitude. Então, dentro do João, nós mulheres podemos tomar essa atitude de socorrer, de ajudar, de providenciar, sem esperar para que aquele homem, dentro do
do sistema econômico e dessa autorização. Com certeza, essa questão é uma questão a ser organizada dentro de uma instituição. E cada instituição ela tem a sua maneira. Com certeza, todas as instituições hoje, elas têm o departamento feminino, aquele departamento que ele vai tratar de quê? Tipo nós, na UAMI, em São Paulo, nós temos um departamento chamado Departamento Feminino. Qual que é o trabalho desse departamento feminino? É ele ver. Um dos trabalhos delas é elas verem as casas, as pessoas necessitadas, elas vão, visitam e vê que a fulana, essa casa precisa, aquela irmã necessita, a tal família, ela tem, precisa de algo, precisa disso e daquilo. E elas trazem para nós, a gente confia, aquele departamento é o trabalho dele. Eu não vou correr eu falar, não, mas será que não sei o quê, será que é isso, será que é aquilo? Elas vão lá, colocam para nós precisamos disso. Precisamos levar um colchão, precisamos levar uma cama, precisamos levar uma geladeira, precisamos levar um fogão, precisamos levar uma cesta básica, precisamos levar isso e aquilo, e a gente providencia através das pessoas, e nós entregamos a elas e elas fazem essa parte. Então a gente não tem que intrometer em todas as coisas, entendeu? Então só que precisa o quê? As instituições se organizarem. Agora se as pessoas se organizarem, não, esse departamento nós não queremos, é o fulano que toma conta e ele está lá dormindo, as irmãs passando fome, necessitando, precisando de apoio, de auxílio, e ninguém trabalhar e ninguém fazer nada, aí sim, aí tem que ter algumas irmãs que chegam, se reúnam e falam, olha, nós queremos ajudar, não queremos ser rebeldes, não queremos atrapalhar, nós estamos aqui para ajudar. Eu acho que não, nenhuma sociedade ou nenhuma diretoria irá desfazer desse trabalho ou desfazer dessas pessoas que querem fazer aquilo que a senhora falou, né? Mas basta ser uma questão organizada, isso que a gente fala, senão cada pessoa vai falar de um lado, cada pessoa pede de um lado e aí se perde as questões e as pessoas que vão ajudar acabam falando, mas eu ajudei, muitas vezes, às vezes tem pessoas que chegam e pedem, aí você fala, olha, preciso ajudar o fulano, aí 3, 4 pessoas falam, mas eu ajudei o fulano, entenderam? Esse que é o motivo das pessoas não quererem assim, não podemos trabalhar individualmente. Porque às vezes a gente trabalha no mesmo lugar, com as mesmas pessoas, e tem pessoas que não têm consciência, né? Já que está chegando ajuda de todos os lados, eu vou aceitar e ficar calado. Tá, e os seus irmãos que ficaram sem? Ah, para mim não... Não, isso não é islâmico. O islâmico é você se contentar com aquilo que veio até você e ajudar o seu próximo, procurar uma outra pessoa, e as pessoas se ajudarem uma a outra. E por isso que o profeta Muhammad, que a paz dele seja com ele, ele deu essa responsabilidade para cada pessoa na comunidade. Ele disse, não é dos nossos, ou não crê em Deus no dia de juízo final, aquele que dormir satisfeito e seu vizinho estiver com fome. É uma responsabilidade de todos. Então qualquer um que dormir satisfeito e ele tem um vizinho passando fome, o profeta ele disse, esse não é dos nossos. É uma responsabilidade passada para cada um, e não é para uma pessoa só ou para uma... Não, para cada um. Então aí a gente faz a nossa parte, cada um fazendo a sua parte, com certeza nós iremos chegar na solução disso. Wa alaikum salam. Eu quero parabenizar a fala das minhas irmãs. Com certeza que elas falaram da verdade. O trabalho da irmã Lúcia que eu conheço, não só pelas conversas com ela, mas por acompanhar o trabalho que ela faz na rede social, que faz os registros, né? E realmente a gente se depara com essas situações bem delicadas. A mulher no Brasil, nós conseguimos alguns avanços, porém nós nos deparamos ainda com situações bem delicadas, como essa que o irmão de rádio colocou, da questão do feminicídio, que é muito intensa. Porém, eu acredito que esse é um problema a ser resolvido pelo nosso governo, pelos governos que ainda virão pela frente, não só a nível federal, mas estadual e municipal. Tem que ser um trabalho conjunto, porque ninguém sozinho faz nada. Né? Não adianta ter o presidente que vai dizer que vai resolver tudo, ou o governador que vai resolver tudo, ou o prefeito. Né? Talvez se nós tivéssemos um governo que fosse islâmico nas 3 esferas, talvez o nosso país não passasse por essas situações. Né? E também dizer
Islã, por si só, ele não vai resolver, não vai dar conta de resolver todos os problemas, reportando especificamente a condição da mulher, porque o Islã, ele é feito também de pessoas, né? Homens, mulheres, muçulmanos. E a gente sabe que o muçulmano verdadeiro, quando ele tem a ciência do Alcorão, tem a ciência da Sunna, ele não vai agir dessa forma com as mulheres. É como o Sheikh Abdul colocou muito bem, o homem que é verdadeiramente muçulmano, na sua essência, ele vai sempre levar o papel da mulher. Né? A mulher, como ele diz, quando ela tem uma filha mulher na família, quando ele tem uma filha mulher na família, ele já está próximo do paraíso. Né? Ele está livre do fogo do inferno. Então, quer dizer, o olhar do homem muçulmano sobre a mulher é esse. Até que a importância que tem também que a mulher é quem primeiro dá a noção do Alcorão para os seus filhos. A obrigação de passar as primeiras noções do Alcorão é da mulher, essa é a responsabilidade. Também é mais um enobrecimento da mulher. Né? Então, eu acredito que a gente realmente precisa que esses irmãos muçulmanos que foram sentados, eles ainda precisam evoluir dentro da nossa religião, né? e poder reconhecer o real papel da mulher. Eu também queria fazer uma colocação à parte, no sentido dos valores e direitos que a mulher muçulmana tem, e ao mesmo tempo que colocar esses direitos, porque assim a gente encontra na fala de muitas irmãs, essa vontade da independência, né? de a mulher ter uma voz mais intensa dentro da sociedade muçulmana. E a gente tem que entender também que a sunna, o significado da palavra sunna é tradição. Né? Então, é a tradição de quem? É a tradição do profeta Muhammad. Né? Então, tanto para homens quanto para mulheres, o exemplo a ser seguido é a sunna. Então, ela reconhece a importância da mulher, né? Mas aí vai também uma opinião muito particular minha, que eu sou uma filha de professores, eu venho de família extremamente pobre, e as pessoas que lutaram para conseguir alguma coisa. Porém, meu pai, ele sempre educou eu e as minhas irmãs para serem mulheres independentes. Olha, nós somos de família pobre, nós só vamos ter uma condição melhorzinha se vocês estudarem e depois conseguirem um trabalho. Então, corram atrás, porque nós não temos nada para deixar para vocês. Então, eles foram pessoas pobres, mas que se tornaram professores e vieram ter esclarecimento, eles passaram isso por diante. Porém, o meu pai, ele sempre foi um homem muito machista, claro, deu uma educação machista para a gente. E talvez por isso eu me considere uma mulher conservadora. Né? Eu sou uma mulher que, embora eu seja independente, né, eu que pago as minhas contas, eu trabalho, eu sou professora, coordenadora pedagógica, né, e eu que pago minha água, minha luz, minha internet, né, faço a feira da minha casa, dou as condições para o meu filho. Né? Porém, eu acho que, meu entender, eu tenho essa necessidade de que um homem conduza a nossa família. Eu não sou uma mulher moderna, não sou uma mulher progressista, né? E eu não me vejo numa condição de oprimida, numa condição de inferioridade. Eu sei que não são todos que são iguais a mim, mas tem muita mulher que tem uma visão muito parecida com a minha, que eu tenho um olhar que é de muita importância também para o homem. Eu acho que o homem, não sei se talvez porque os homens com que eu me deparei na minha vida, ao longo da minha vida, sempre foram homens assim. Né? Então, eu não tenho uma imagem negativa do homem. Eu não tenho uma imagem negativa do meu homem que conduz os caminhos daquela família. Né? Então, eu creio que no nosso país, falando especificamente no nosso país, eu sei que em outros países cada um tem sua cultura, né? Existem muitas mulheres que também talvez tiveram uma vida parecida com a minha, semelhante com a minha. Né? Teve umas que viveram de opressão. Então, a história delas, né? A vivência delas foi por meio de opressão, né? de talvez de maltrato. E a gente não pode ficar com os olhos fechados para a história dessas mulheres. A gente tem que se solidarizar
e fazer algo para mudar, né? Mas a gente também não pode esquecer daquela parcela de mulheres também, que elas são pessoas mais que precisam de uma condução de alguém, né? Que é a minha condição, né? Eu não deixo de contribuir nas coisas da minha casa, mas eu também não quero ser essa mulher que toma todas as decisões, né? Eu quero um parceiro, uma pessoa que junto comigo ele decida as coisas e que muitas vezes ele tome a decisão final, né? Eu só queria deixar claro essa outra fala de uma outra parcela da sociedade feminina, né, que também tem essa visão mais tradicional. Né? Era isso aí. Tá. Eu agradeço, professora Kelly, pela colocação. Realmente, a mulher, Allah, nós sabemos que a Aisha, esposa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o conhecimento amplo que ela tinha, até que o profeta Muhammad, que a paz seja com ele, lhe disse: levem a metade da religião da Aisha. A metade da nossa religião poderia ser passada através de quem? De uma mulher. A Aisha era considerada uma das mais inteligentes e conhecedoras da religião muçulmana na época do profeta e depois da morte do profeta, que as pessoas iam até a casa dela para pegar o conhecimento que muitos dos companheiros às vezes tinham algumas dúvidas e tal, então eles iam lá para confirmarem, para terem vários hadith, várias passagens da vida do profeta Muhammad, que a paz esteja com ela, com ele. Eu queria dar a palavra para o nosso Sheikh Ahmed, para que ele fizesse uma colocação também. E depois, se alguém tiver dos nossos irmãos, das nossas irmãs, qualquer colocação, mas eu quero ouvir o Sheikh Ahmed, uma colocação dele, inshallah. Bismillah, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أما بعد غفر الله كفاز بيوسف صحبة محمد صلى الله عليه وسلم آمين فالأسف فرمنت بوانا إن شاء الله وشيك فالو صبري os valores da mulher, as virtudes das mulheres, que é uma coisa muito importante no Islam. E se a gente ficar aqui falando sobre os valores das mulheres no Islã, a gente vai precisar escrever o quê? Volumes e volumes. E não é um exagero da minha parte, é volumes e volumes. Então eu quero falar um pouco sobre a mulher hoje, quando ela enxerga, eu quero casar com um muçulmano, principalmente, né? Quero casar com um muçulmano. Está divulgando o Islã, às vezes na rua, vem uma mulher para ti e fala: olha, eu entro na sua religião, mas com uma condição. Aí tu pergunta para ela: qual é a condição, minha irmã? Ela fala: se você casar comigo. Ou seja, é um sonho que tem. Acha: olha, eu casando com um muçulmano, vou ser bem tratado. Pensam dessa forma. Mas isso no Islã é uma verdade. A gente não pode olhar o quê? Para os atos dos muçulmanos e falar o quê? Esse é o Islã. É a mesma coisa, se você enxergar um professor, um médico, foi no hospital, viu um médico mal educado, te tratou mal, vou esquecer essa profissão, que é a medicina, a melhor profissão que tem, que salva vidas, por causa que um médico me tratou mal, não tem lógica alguma. O que tem a ver medicina, o bem que ela fez para o mundo, e o que com esse comportamento desse médico? E a mesma coisa o professor. Vou esquecer a educação porque um professor que me criticou, não me tratou bem, era estúpido comigo. Então a gente tem que diferenciar as coisas. E outra coisa que é importante falar, o profeta que faz sobre ele, a Aisha falando sobre ele, que é a esposa dele, esse dito é autêntico, da Múcia, ela fala: o profeta nunca bateu com a sua mão em nada. Nunca bateu em nada com a sua mão, nem numa mulher e nem num servente, ou seja, nem uma pessoa, ele bateu com a mão dele. Ou seja, a mulher é o que? Valorizada. A pessoa, o que? O homem não tem o direito de levantar a mão para a sua mulher.
como às vezes as pessoas entendem, eu posso bater nela, ela tem que me obedecer. Entende totalmente errado o que, que Deus colocou como deveres para ele o que fazer. Ele acha tudo, ele quer, qual é o problema? O homem quer saber os seus direitos e a mulher quer saber os direitos dela. Dessa forma, não tem casamento que dura. Esses direitos são o quê? Para facilitar o casamento, mas não é todo casamento é direito. Tu jogando na cara dela, tem que fazer isso, tem que fazer isso. Esse é meu direito. E vida que continua assim, não tem como. E Deus fala no Corão, na sura 4, que é a sura das mulheres, tem uma sura que foi só para as mulheres, o nome dela, as mulheres. É a sura 4 do Corão, Anissa, no versículo, não me lembro se é 14 ou 19, agora eu estou esquecido. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Ou seja, e tratem elas da melhor forma, com benevolência, tratem elas. Aí as pessoas, os sábios que explicaram o Corão, explicando esse versículo, eles falam: tratá-las bem é você falar palavras doces para elas. Palavras que deixam ela feliz, a esposa. Fazer ações, se comportar com ela de uma maneira que deixa ela feliz. E fora as outras coisas que foram explicadas sobre esse versículo. Se a gente ler agora outra coisa que diz. 4:19, então esqueci. Aí o que também é importante, as pessoas olham filmes, Hollywood, aqueles romances de cinema, né? Não tem melhor. Quem que pensa, quero uma vida como essa. Vou casar, vai ser dessa forma. É um sonho, né? Mas a gente, eu estou até escrevendo um livro, o romantismo do profeta Muhammad dentro da Sunna, ou da luz da Sunna. Essas coisas que a gente vê, por exemplo, é cavaleiro, um homem que quando pega e abre a porta do carro para a esposa. Fala, olha que homem educado. Olha o cavaleiro que ele é, esse homem. Abriu a porta do carro para a esposa entrar. O profeta fez isso. Falou, como assim, Ahmad? Fez isso. Como se não tinha carro? Antigamente eles mandavam em quê? Camelos, cavalos. A Sofia, que ela era uma esposa do profeta, judia. Ela se converteu e ela era bem baixa. E ela não conseguia o quê? Subir em cima do camelo. O que o profeta sempre fazia para ela conseguir subir em cima do camelo? Colocava a coxa sagrada dele e ela colocava o pé dela e subia. Essa mesma coisa quando o cara abre a porta para a esposa. O profeta tinha romantismo mais que qualquer homem. Outra narrativa também com a Sofia, que ele amava muito, ele dava flores para ela. Hoje o que é o romantismo para as mulheres? Um homem esperar ela com um buquê de flores, ou voltar de casa com um buquê de flores. É um homem romântico, cavaleiro. O profeta fez isso também com a Sofia. E também o que? Se divertia com as suas esposas. Como a Aisha fala, eu disputei com ele numa corrida. Está no Musa, Ahmad. Eu disputei com ele uma corrida, eu e ele. A primeira vez eu ganhei dele, que ainda não era magrinha, ela fala. Ainda, esse aí no início do casamento, era magrinha, ganhei dele na corrida. Olha como o profeta tratava as esposas dele. Aí depois ela fala, a segunda vez que ele falou para mim, vamos competir, ele me ganhou, porque eu já estava o quê? Mais forte, tinha engordado mais. Aí ele me ganhou, aí ele falou para mim, essa aqui é por aquela. Não tinha me ganhado aquela vez, essa é por aquela. E vários outros exemplos que mostram o romantismo do profeta Muhammad, que fala sobre ele, com as esposas dele. O amor que ele tinha por elas. Agora o cara quer falar para a mulher ali, eu te amo primeiro. Tá louco, fala, eu te amo na frente de todo mundo aí. Que vergonha. Vão tirar sarro de mim, tá? Não fala. O profeta falou. O profeta falava para Khadija, falava na frente de todo mundo. Faderuzito Fubbaha. Eu fui sustentado pelo amor dela. Ou seja, amar ela.
Deus me sustentou. Ou seja, o amor é o quê? Um sustento de Deus. Por isso que tem aquela frase, o amor é cego, é verdade? É sustento de Deus mesmo. Aquele cara lá, com aquela mulher lá, ou aquela mulher com aquele homem lá, como que é? É um sustento de Deus. E o profeta não tinha vergonha alguma de falar o quê? Que ele amava a esposa dele. E não só em palavras. Depois que ela morreu, por anos, ele ainda seguia sempre no nosso festival, né? Sacrifício. A gente o quê? Sacrifica os animais. E o profeta dava carne desses animais para as primas dela, para as irmãs dela, para os parentes dela, mostrando o amor que ele tinha por ela. Aí já até fala, nunca tive ciúmes de ninguém, a não ser da Khadija. De tanto que ele amava ela. E outra, a paciência que a gente deve ter com as esposas. Uma passagem, o profeta era casado mais com uma mulher, como a gente sabe. Uma vez ele estava na casa dele, com uma mulher dele. A outra mulher, o quê? Mandou um prato de comida para ele. A mulher que estava lá é a Aisha, que era muito ciumenta. Quando viu o prato, o que ela fez? Bateu no prato. Caiu o prato com a comida. Aí o profeta, humilde, né, foi, começou a juntar o prato. Imagina na frente das pessoas, juntar comida, e o que ele falava? Rolat umukum. A mãe de vocês ficou com ciúmes. E elas eram nossas mães, as esposas do profeta. Aí ele falou para as pessoas que estavam ali, a mãe de vocês ficou com ciúmes. Se é o que nós, o que a gente ia fazer? Se a gente fazer isso, me envergonhar na frente de todo mundo, eu não vou deixar barato isso. Capaz de divorciar dela, se não bater nela. Se não bater nela ali ou depois. Olha a paciência que tinha o profeta Muhammad. E fora as outras histórias que mostram o romantismo do profeta Muhammad, que aparece sobre ele. E também a filha dele, terminando com essa história, para não ficar muito longo, a Zena al-Kubra, ou seja, a filha mais velha do profeta Muhammad. Ela era casada com um homem que chamava, a cunha dele, né? Abu al-As. Era a cunha desse homem, que era primo materno dela. Era primo materno, ou seja, a mãe dela era a tia dele. E ele pediu ela em casamento. Isso é antes do Islã. Pediu ela em casamento e o profeta falou para ele, olha, eu vou falar com ela. O que eles falam? Oh, a mulher é oprimida, tem que casar com o marido, é tudo forjado esse casamento, ela não tem escolha. Isso é antes do Islã que eu estou falando para vocês. Ainda ele não era profeta de Deus. O que ele falou? Falou, olha, tem que perguntar para ela. Aí ele foi até ela, falou, Zeina, o seu primo materno está pedindo a sua mão. O que aconteceu? Ela ficou vermelha, ela era bem branca. Ficou vermelha e sorriu. O profeta entendeu a mensagem. Ou seja, aceitou. E aí o profeta fala, que a paz sobre ele, que uma mulher virgem, a aceitação dela e o silêncio dela. Ó, minha filha, quando tem vergonha de falar, principalmente uma mulher virgem. Fulano quer a sua mão, quer casar com você. Se ela ficou em silêncio, o que é? É a aceitação dela. A filha dele que ficou em silêncio, mas ficou envergonhada, ficou vermelha, de vergonha, e sorriu. O profeta chamou ele e falou, olha, ela aceitou. Casou os dois. Passaram anos. O que acontece? Uma notícia ruim para o marido dela. O profeta Muhammad é o enviado por Deus, mensageiro de Deus. As estátuas que eles adoravam, tudo acaba. A religião de Deus chegou. Tem que ser o quê? Pessoa monoteísta. Ele fala, não. Ele primeiro ele viaja. Quando ele chega de viagem, a mulher dele encontra a muçulmana. Vocês vão ver uma história romântica desses dois. Como que aconteceu? Primeiro, prestem atenção na frase, o que? Ela ficou vermelha e sorriu. Isso vai ser repetido, mas daqui a anos. Então, o que aconteceu? Quando ele volta de viagem, a mulher dele fala, olha, tenho uma notícia para você, meu marido. Fala, vou te falar, qual que é a notícia?
eu me converti, aceitei a religião de Deus, religião de meu pai. Ele só olha para ela, aí ela continua falando: você converteu o seu primo materno? Ela fala: não é? Seu primo materno, você converteu. Você converteu seu grande amigo, o Abu Bakr. Que, tentando o quê? Convencer ele. Você converteu a tua tia, a mãe dela. O teu amigo, Ali, você converteu também. Querendo que ele o quê? Você convertesse. Aí ela fala para ele: o que, que você acha de se converter? Ele fica quieto e sai. Não fala uma palavra. Passa os tempos. Isso ainda era em que? Em Meca. Ele estava o quê? Em Meca. Depois, com os tempos, acontece o quê? Lídia, que é a migração. Ela pede para o pai dela para permanecer lá. Antigamente, aqui, agora os irmãos para entenderem, isso aqui é antes de descer o quê? A proibição de uma mulher muçulmana não permanecer o quê? Com um homem não muçulmano, bem antes. Por isso, para não entenderem errado o que eu estou falando. O que que acontece? Vamos fazer a migração dos muçulmanos. E fica ela. Pede permissão para ficar com seu marido. Ao chegar lá, agora a gente está no primeiro ano da Hijra. Primeiro ano da Hijra. No segundo ano, o que que acontece? A grande batalha de Badr. Que eram os muçulmanos contra os incrédulos, os quraishitas. E quem está no exército dos incrédulos? O marido dela, Abu al-As, que vai guerrear contra o pai dela, que é o mensageiro de Deus. Imagina a situação dessa mulher. E ela, por que ela está ali? Pelo amor que ela sentia por ele. Não quer desistir dele. Acontece a guerra, ela fica nervosa. Antigamente não tinha notícias. Notícias chegam depois, quando alguém volta de lá. Aí ela, esperando bem na frente, na entrada da cidade, chega uma pessoa e ela pergunta: o que aconteceu? Falou: os muçulmanos ganharam. Aí ela se prostra para Deus, agradecendo a Deus. Aí depois ela fica triste por uma coisa. O que ela estava triste? Ela tinha medo de deixar os filhos o quê? Órfãos. E ela virar o quê? Viúva. E também, agora, de perder o pai. Ela fica órfã. De perder quem? O pai dela, porque estava no outro exército com os muçulmanos. O pai dela era o mensageiro de Deus. Isso foi no segundo ano da Hijra. E ainda a mesma coisa. Quem que foi preso nessa batalha? O marido dela. Todo mundo voltou. Os mortos ficaram por lá. O marido dela não voltou. O que aconteceu? Falaram: foi preso. E o profeta Muhammad começou a aceitar o quê? Recompensas para liberar as pessoas. E cada um começou a pagar a quantia que pediam. O que ela fez para esse rapaz? Falou para ele: olha aqui, ó, toma isso aqui, isso aqui vai liberar ele. Pegou o colar e foi. Era um colar que ela usava. Quando chegou lá, ela falou: ô Muhammad, você não era muçulmano, vim liberar o Abu al-As. Está aqui, ó. O profeta olha para aquilo e começa a chorar. O que era aquele colar? Era o colar da Khadija, da mãe dela, que ela sempre usava. Ele reconheceu. Ele falou: de quem é esse colar? Falou: da Zeina, que é o esposo, para liberar. Aí o profeta falou, começa a fazer uma palestra ali. Olha como ele era amado pelos companheiros dele também. Ele fala: ó, pessoal, ó meus companheiros, esse homem aqui, sempre foi um genro que exemplar, uma pessoa boa. E o que que ele falou, ele foi verdadeiro. O que que ele prometia, ele era o que? Verdadeiro. O que que vocês acham de devolver esse colar? Se vocês quiserem, isso volta a vocês, eu não obrigo nada. Isso eu ia gostar, se vocês fizessem isso. Falou: Rasulullah, a gente libera ele e o colar. Aí ele volta. Volta para quem? Para Meca. São e salvo. E com o colar. Dá para a esposa e agradece a esposa. No próximo ano acontece mais um problema entre os coraixitas e os muçulmanos.
a caravana que ele está, os muçulmanos pegam a caravana dele pelos conflitos que tinham, passavam em locais que não poderia passar. E pegam ele o quê? Ele consegue fugir, ele foge os muçulmanos e vai na casa que a mulher dele depois o quê? Desculpa, antes o quê? Quando ele é solto, o profeta fala para ele, eu tenho um pedido para fazer para você. Primeiro pedido, eu quero que você libere a minha filha. Ou seja, naquele ano desce o quê? Que é proibido uma muçulmana se casar com não muçulmano. Tem o quê? Se não casado, se ele não se converter, o quê? Se separa. Então ele fala, pede para ele, por favor, deixe ela voltar. E vem ela e os filhos. Ele chega lá, ele é honesto e cumpre com a palavra dele, fala para ela, você está indo embora. Ele falou, como assim, meu marido? Você está indo embora. Eu falei para o seu pai, assim, assim, ele pediu para você o quê? Retornar. Ela retorna, ela e os filhos dela. Isso é no ano que é 3 da Hijra. Ela fica o quê? Do ano 3 até o ano 8 que ela falece. Ela faleceu no ano 8. Do 3 até o 8, 5 anos. Nesse tempo, ou seja, no ano 4, ele volta com essa caravana. E é pego pelos muçulmanos e foge. Vai para a casa da ex-esposa, a Zena. Bate na porta e fala, eu estou em perigo. Estão atrás dele, eu estou em perigo. O que ela fala? Eu te protejo. Eu te protejo. Acaba a oração do Fajr, a Zena entra na mesquita e falando, olha, adianto, quer dizer, ele está na minha proteção. Aí fala, o profeta está escutando o que ela falou? O profeta falou assim, o que vocês acham? Falou, a gente aceita o que ela protegeu. Aí o Abu As fala com o profeta, ô profeta de Deus, eu quero o dinheiro que não é meu, é das pessoas, eu sou um comerciante, quero devolver esse dinheiro. Eu não posso perder esse dinheiro. O profeta conversa com os companheiros dele e o que? Eles aceitam devolver. E volta o Abu As com o dinheiro. Dentro da Kaaba, ele grita para as pessoas, quem tem alguma coisa que eu estou devendo? As pessoas começam a se reunir, ele começa a dar as coisas, das pessoas o dinheiro. Aí ele pergunta, faltou alguém? Eles falaram não, que Deus te recompense, falaram para ele. Ele está bem. Ele volta diretamente aonde? Na Medina. E procura o mensageiro de Deus, o que ele faz? A charada. Isso é quantos anos? Isso se passaram 20 anos. E ela, todo esse tempo, quando ela foi para a Medina no ano 2, como a gente viu, ela o que? Era pedida em casamento toda hora. E sempre não. Falava para o pai dela, vou esperar até ele se converter. Não queria, a não ser aquele amor, o primeiro amor dela. E ele é a mesma coisa, não casou com nenhuma mulher. Quando ele volta, ele faz a charada com o profeta. E fala, ó, ô mensageiro de Deus, eu quero te pedir uma coisa. Fala, o que, que você quer? Falou, eu quero que você me devolva para a Zena. Tem como? Agora ele é o quê? Um muçulmano. Ele falou, tenho que perguntar para ela. Como ele falou na primeira vez. Quando ele foi perguntar para ela, o que que acontece? Ela fica com o rosto vermelho e sorri. Como aconteceu o quê? 20 anos atrás. E o profeta me devolve. Olha o amor verdadeiro de uma mulher. Esperou o quê? 20 anos para ter ele de volta. E ele a mesma coisa, esperou. Ou seja, o Islã, isso é uma das histórias, tem várias, mostra o que é o valor da mulher e o que, que o homem tem, que o que os direitos que ela tem sobre nós. Por isso que devemos o que? Sempre o que? Tratá-las, elas, da melhor forma, como o profeta fala, e sejam o que? Gentis com elas. Ou seja, com gentileza, tratar as mulheres. E pedimos para Allah guiar nós a senda reta e fazer nós esposos benevolentes com nossas esposas, fazer nossas esposas benevolentes com os maridos, e que facilite para nós a entrada do paraíso, que firme a nossa fé no Islã e afaste nós do fogo do inferno. Encerra já, pô.
Agora a gente vai fazer a oração. Inshallah. Barakallah fiik.